Estamos aqui, olha aí, amigos da Rede Globo. Por que dessa voz aí? Olha. Não, eu toda vez eu começo gritando, dessa vez eu quis começar mais grave. Senhoras e senhores, vamos fazer imitação hoje. É isso aí, bom demais, a galera tá pedindo bastante. Por que que nós não estamos fazendo tanta imitação? É porque a gente divide a imitação. É, mas nós não somos imitadores. Não, a gente é idiota. É. Tá bom. Ele não comece. Senhoras e senhores. Vamos fazer aí, Deus me livre. A música do Ataíde Alexandre. Zezé gravou com ele, nós ficamos... Porém, eu nem vou falar. Com vocês, um artista internacional. Internacional. De nível internacional. Aguinaldo Raiola. Te amo, mas não quero. Essa música é maravilhosa. Deixa comigo. Mas Zezé, nem te ouvir e nem te olhar. Por isso, Deus me livre, eu tenho medo de voltar. Mas Lua Santana me fez sofrer demais. Mas te olhando eu fico bobo. Por isso, Deus me livre de encarar você de novo. Vamos fazer o Jorge Mateus. Te amo, mas viva a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Mas Leonardo aí. Eu quero esquecer, mas se vejo você, o coração disparou. Agora o Zezé. Mas o Zezé de hoje em dia. Por isso não quero te ouvir. Nem te olhar, melhor continuar como estamos. Mas o de antigamente? Não posso voltar, Deus me livre te amar. Mas se eu te amo, me fez sofrer demais. Mas te olhando eu fico bom. Por isso Deus me livre, encarar você de novo. Que bosta. Vai, César Menotti. Te amo, mas vivo a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. O Zezé. Eu quero esquecer. Mas se vejo você, Mingo, o coração parará. Por isso não quero te ouvir, nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Mas é rico. Não posso voltar, Deus me livre de amar. Termina com Aguinaldo Raiola. Mas eu te amo. Zezé, mas eu te amo. Ah, é isso aí, galera. Pra vocês, essas imitações. Eu não curtiu pedi aí? O Eduardo Costa. Ah, mas o Eduardo Costa nem tá mentindo. Ele tá no clipe do Guilherme Santiago. Lindo clipe. Ele é lindo, prometido, lindo. Então eu boto ele em qualquer música. Valeu, galera. Curtiu nós? Curte aí, valeu!